Hi everybody, how are you today? Good? Fine. I'm teacher Sueli Queiroz and today I'm gonna teach you the sound of TH part 2. No vídeo anterior eu ensinei para vocês o som do TH voiceless, sem som, como em thanks. Eu não uso as cordas vocais e eu só faço um soprinho, né? Thanks. Não é utilizado, não vibro as cordas vocais. No som de hoje, o TH é voiced. Ele tem som. Eu vou usar as cordas vocais. Elas vão vibrar, como em mother. Mother. Existe uma vibração das cordas vocais. Esse som é muito difícil para nós brasileiros produzirmos, porque nós não temos esse som no português. Mas hoje eu vou dar uma dica para vocês que vai ser possível você aprender esse som. Alright? Então vamos lá. Z, Z, Z. E agora coloco a língua entre os dentes. Z, Z, Z. Z, Z, Z. Olha o mosquito passando, gente. É o mesmo som do mosquito, right? Então vamos lá para as palavras? Mother, father, brother, other, either, although, this, that. Now, let me listen to you. Repeat after me, okay? Mother. Yes. Father. Let me listen. Very good. Brother. All right. Other. Good. Either. Right. Although. Yeah. This. That. Congratulations, very good. See? Not so difficult. Se gostaram, curtam a página para continuar recebendo os vídeos. Continue seguindo a página. E thank you very much and see you next week. Bye bye.